Hey guys, bem-vindos a mais um vídeo. Aqui e hoje nós estamos com Catbird. É um joguinho que eu achei na Google Play. Vamos ver como é. Eu já joguei uns 3, 4 estágios só pra ver como era aqui. Deixa eu colocar aqui o cutscene pra vocês verem. Tá. Aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar aquilo ali. Consegui pegar. Sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui. No buraquinho ali, coiseia. Coiseia. Aqui. Opa, aqui tu vem aqui, sobe aqui e segura aqui. Aqui tu vem aqui, pega a estrelinha ali. Estrelinha. Claramente é. Eu esqueci o nome. Incrível, eu esqueci o nome daquilo ali. Uma coroa. Uma coroa, isso, uma coroa. Puxa aqui. Deixa eu puxar aqui também. Se eu precisar. Aqui. Daí vem aqui. Ai, que susto! Eu acho que eu sei o que eu tenho que fazer. Vem, puxa, puxa. Eu juro, eu nunca joguei isso aqui antes. É, morrer. Puxa aqui. Puxa aqui. Ah, tive uma ideia, tive uma ideia. Eu pulo aqui e seguro aqui, ó. Pronto. Viu? Muito fácil. Aqui. O que tem pra cá? Deixa eu pra cá. Ah, tá, tem negocinho. Espera a lâmina passar. Passa aqui, passa aqui. E putz. Nossa senhora, quase que eu. Sério. Nossa. Centinhos, pacas. Nossa. Acho que eu não vou conseguir vir pra cá por enquanto. Ah, tá. Deixa eu vir aqui. O que mudou? Vou vir pra cá, então. Pra cá, pra cá, pra cá. Essa foi pouco. Não, acho que aqui tá bom. Essa de congelar o joelho, que tem que tá. Eu morri. Ah, lá tá saído. Eu posso passar por aqui não. Aqui não é. Não, por quê? Ah não, agora eu vou ficar preso nessa parte, tipo. Ah não, eu errei pulo. É aqui. Aqui. Tá. Aqui, depois simplesmente vir por aqui assim, ó. Vou planar por aqui. Você esperto. Perder a volta. Só fica esperto. Espera. Nossa senhora, isso daqui. Nossa senhora.
Eu subir aqui pra cima. Sobe aqui. Vem pra cá. Ah, se eu cair lá, acho que eu caio. Volta. Nossa, deve fez spam tão ereto aqui. Tá. Incrível. Sal. O nome da falha é Sal Face. Ah, não. Vamos esperar. Ah, não. Ah, ainda bem que foi. Ainda bem que deu tempo. Concentração. Olha! Agora que eu percebi. Os negocinhos aí tem carinha. Opa! Agora vai. Ah, não vou pegar aquela coroinha lá. Muito difícil. Soprar não, cara. Soprar não. Acabei de instalar o jogo. Ok. Ah, não dá pra cair. Triste. Passar de novo. Aí, consegui. Tá. Com só 12 mortes. Não é muito ruim, tá. Esses daqui caem. Nossa, esse aqui vai ser chatinho pra mim. Coceira na cabeça. Nossa, o que eu fiz aqui? Olha o que eu fiz. Nossa, isso foi... Não vou pegar ali, não. Foda-se. Precisa zoado. Vai. Fica aí, sobe aqui. Vem aqui. Checkpoint. Acho que é checkpoint, né? Incrível, idiota. Easy, só cair, ó. Vai. Pronto, próxima fase. Nickel ele cai e mata. Oh, um trampolim! Deixa eu ver. Dá pra empurrar? Não dá pra empurrar. Será que tem alguma passagem secreta aqui? Aquilo aí parece uma passagem secreta.
Mas tudo bem, aqui vem, sobe, vem. Faz a coisa cair, passa por cima, passa as coisas cair. Oh shit, aqui sobe, opa, sobe, sobe. Incrível, como eu sou ruim. Tem alguma passagem secreta aqui? Ok. Aqui para cortar. Aqui. E aqui pega um negocinho. Opa. Ui, que susto. Um inimiguinho ali. Socorro. Tá, vamos vir aqui. Espera o negocinho cair. Aqui, cai aqui. Meus olhos, eu não vi o negocinho. Obrigado. Tá, cortezinho aqui. Vai. Boss. Não consegui, cacete. Não, volta aqui. Vai. Eu errei. Tem 18 mortes já. Nossa senhora, só planei por cima. Aí, próximo nível. Claro. Foda-se, vou pra esse daqui. O negócio cai! Eu consigo fazer isso aqui. Consigo, porque eu sou foda. Agora nós voltamos aqui pra pensar. Aí, passei. Super parkour. Caralho. Cai. Consegui. Aí, vem aqui. Acho que eu vou fazer só mais este nível. Eu vou terminar o feito. Ué?
Ok, morri de novo. Incrível. Tô ficando um negocinho, uma espinho. Tá, foi pra esse lado aqui. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, puxa aqui. Vem aqui, puxa aqui. Pra esse lado já foi. Aperta aqui. Vem aqui, desce aqui. Susto! Vem aqui. Oh, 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 oh. Idiota. Só corre que passa aqui, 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 aqui e aqui. Bem, eu tô terminando o vídeo por aqui. Até a próxima. Tchau.